Ô Wagner, você acredita que pode ter racionamento de água em São Paulo? Porque ontem eu estava vendo as represas que abastecem São Paulo tá bem baixa, né, pela falta de chuva. Você acha que pode ter racionamento? Pode ter sim, pode ter sim. Inclusive, eu falo por você, por morar. Eu moro no centro, né? Eu moro aqui no Morumbi. E aqui, ó, dependendo do lugar, tá sem água. Tá. E aqui tá bem baixo. Olha, deu uma chuva forte, eu acho que foi ontem. Chuva não. Sabe o que tá dando? Tá dando um vento que você tem a impressão que tá alagando tudo. E não é. É o vento que tá vindo forte, aquela chuva. Teve um dia aqui que você viu os sacos de lixo levantando assim, ó, a mais de 10 metros, que eu moro no terceiro andar, eu via. Até a Karen me chamou falando: "Nossa, olha lá, Wagner, como é que tá? O lixo voando, de tão forte." Então não tá vindo a chuva do jeito que a gente tá esperando. E esses ventos é ruim por causa das queimadas, e acaba levando fogo para outro lugar. Tá chovendo, mas não é aquela chuva que precisava, né? Uma chuva Não. bem leve, né? A gente tá precisando daquela chuva muito forte. Olha, eu acredito que agora, esse mês de outubro, nós vamos passar aí um dia sim, um dia não, sem água. E tem lugar que vai ficar 2, 3 dias sem. Tá, entendi. Complicado, né? Tá precisando chover, né? É É, isso se Deus mesmo. quiser, que Deus É. quiser.